Olá meninas, bem-vindas a mais um vídeo. O vídeo que eu hoje vos trago é de comprinhas que eu fiz para a Leonor. Este vídeo é somente para a Leonor, de comprinhas para a Leonor. Hoje a Leonor tem uma consulta de ortopedia no Hospital São João, então eu aproveitei e de lá fui, dei um saltinho ao Norte Shopping. Eu também estava bastante curiosa com a Primark, que ainda não tinha ido à nova Primark, conhecer a nova Primark, e eu tinha visto já aí uns vídeos da Marta Cruz e tudo sobre algumas coisinhas que ela comprou lá em promoção, e eu também queria ver. Infelizmente algumas coisas já não tinha de maquilhagem, aquilo que eu mais queria realmente não tinha. Mas eu não vos vou mostrar isso agora, até mesmo porque eu vou fazer compras para mim nos saldos e eu aproveito e junto tudo. Talvez para a semana eu já gravo o vídeo, não sei, estou a pensar em este fim de semana e para o Martim igual. Eu não comprei nada para o Martim, somente para a Leonor, porque eu também quero depois comprar umas coisinhas para o Martim, então ponho um vídeo para cada um também, para assim não ficar tão longo, sabem? E pronto. E quem for mãe de menina, vê o de menina, e quem for mãe de menino, se não quiser ver o de menina, não vê, e vê depois só o de menina, ou então vejam os dois que eu adoro e deixem o vosso like. Então, se caso sejas novo aqui no canal, não te esqueças de subscrever aqui em baixo e deixar o teu like. Eu vim assim toda, porque eu estou com o cabelo todo coisa, porque eu acabei agora de jantar e tudo, está tudo prontinho, e agora acabaram de arrumar a cozinha, que ainda não arrumei. Disse, não, estava aqui a ver umas coisas, e disse, não, não, eu vou gravar o vídeo no estado, que assim fica já gravado, senão eu começo a guardar e depois passa. Ok, por isso, subscreve se não for subscrito. Olha, dá-me valor, tudo dá-me valor. E deixa aí o teu like. Agora sim, bora lá para as comprinhas para a Leonor. Bom, então eu tenho aqui uma saca da Primark e vamos lá então. Eu acho que comprei coisas muito fofas. Calças de ganga só comprei uma, em primeiro lugar porque ela nem estas queria, mas como viu que tinha uns brilhantes, porque ela só, ali não é muito pindérica, então ela só quer aquelas saias de tulo, vestidinhos, mas pronto, não, eu não comprei. Não comprei porque realmente ela precisa de roupa. Eu não ia estar a gastar dinheiro com esse tipo de coisas que ela não necessita. Eu não a vou mandar para a escola com aquilo que nem é quente, nem é nada e parece um farraco. Então não. Então, eu disse calças, pelo menos uma que ela devia levar. Ela tem duas ou três pares, então mais uma é sempre necessário, porque as outras também já são, já têm um ano ou mais, já estão assim bastante gastas. Calça tem dois ou três pares e ela está em fase de crescimento. Então ela, pronto, achou piada a estes. E estas ter aqui os brilhos, os brilhantes. E uma coisa que eu tenho que ver é aqui, para ver se entre os dois pés, se não é muito elástico, muito apertado, porque no caso dela é complicado. E elas são assim, são simples, gente. São uma calça de ganga simples, eu achei muito bonito. Tinha lá umas lindas, assim, acinzentadas com um unicórnio aqui. E assim, rotinhas aqui, mas ela, pronto, não queria. E pronto, as únicas que ela então aceitou foi estas. E elas são assim, simples, e custaram 13 euros. E eu também aproveitei e tinha lá bastantes coisas até em promoção. Eu fui ao lado do menino para ver se tinha, porque não levei dinheiro que chegue para comprar para os dois. E porque é assim, o padrinho do Martim deu-lhe dinheiro para comprar e o meu pai, neste caso, deu também à Leonor. Então eu estou a usar esse dinheiro, né? Porque se deram é para usar. E então, eu neste caso só tinha levado o da Leonor, então comprei para ela e aproveitei, mas fui ver se tinha alguma coisa de saldo para o menino. E na verdade não tinha nada, a única coisa que tinha era umas camisolas. O Martim até hoje anda com uma, que são aquelas polares, que agora pelos vistos têm outra cor, que eles por norma só têm uma cor, que em vez de ser 4 estava a 2 euros. Não vi mais nada, por isso, não sei. Para a Leonor tinha, para menino, mas comprei esta camisola então da Disney, das princesas, que ela é assim, é tipo fat treino, estou a entender? Porque ela é muito macia, muito fofinha. Deixa-me chegar assim mais para a frente para vos mostrar melhor. E ela é toda, toda cardada. Ela é da gama deles da Disney. E ela custou... Ela custava 10 euros e eu comprei por 5 euros. Estão a ver? Não sei se vai ficar 5 euros. Mas é um tecido muito bom. E ela é bonitinha, baixa e muito fofa. E a Leonor cobriu que era das princesas. Porque ela estava atravessada, gente. Ela quando está atravessada não vale a pena. Não vale mesmo. Comprei esta porque ela não queria, mas que não queria, porque não queria, porque não queria, porque era feio e tudo. Mas eu adorei, gente, e tenho muita pena de não encontrar-se para mim. Eu sei que há, porque eu já vi quem. A Bárbara Corby é um tipo de peça dela, ela usa bastante. E acho que até foi mesmo nela que eu vi que eu gostei e gostava também de ter para mim. Mas claro, é um preço mais acessível, porque a gente vê só por Deus.
E então comprei esta para ela, que é de gola e alta, simples, de malhinha, bem, uma malhinha super macia, tão fofinha. Eu noto ao toque que isto não vai ganhar borboto, não se vai estragar. E esta custou 6€, não está em promoção. É o preço dela, para criança 6€. E eu comprei esta 5, 6 anos, mas a maioria, assim, destas de fato treino, eu compro sempre maior, 6 a 7 anos, neste caso a Leonor tem 5, faz 6 anos em abril, mas ela veste sempre mais. Por exemplo, as calças também são 7, 8 anos, mas a Leonor, por exemplo, na Tifosi, que é onde eu por norma compro as calças para ela, é para 8 anos, não serve na cintura, não passa do lado para cima. E confesso que também, assim, roupa não é só para usar naquele mês, é para usar mais. Por exemplo, eu compro este tipo de camisa lá assim, e esta aqui também já vai dar até ao final deste inverno e depois no início do próximo, entendem? Se possível, porque isto não é para deitar fora, não é? Eu penso assim, esta aqui foi a que ela mais adorou, e eu confesso que também, por duas razões. Em primeiro lugar, ela é linda e depois é muito fofa, que é assim, eu vou-vos mostrar. Ela tem dois unicórnios, é muito, muito linda e muito, muito fofa. Estão a ver o tecido? É de veludo, mas não é só por fora que ela é veludo. Ela por dentro também é um autêntico cobertor, ela tem carapuço. Eu também comprei o tamanho 6, 7 anos, gosto deste tipo de camisola maior. E ela custava 9€ e eu comprei por 5€. Vamos ver? 5€. Por isso achei também uma excelente compra, porque hoje em dia a gente não compra assim. Agora vou ir aí. Então eu comprei umas peças lá por 3€. Então eu comprei calças de fato treino. Assim, também uma malha muito, muito boa. Nota-se que a malha é super boa. Elas custavam 7€ e eu dei 3€. E a gente, eu compro sempre um pouquinho maior, porque isto dá para puxar e assim dá para mais tempo, entendem? E elas são grandinhas, são. Mas algo assim baixo, tipo... Então eu comprei assim em cinza, igual em preto, porque só tinha estas duas. Tinha só estes dois tons, porque se tivesse mais por 3€, realmente eu trazia. E trouxe umas leggings, também pelo mesmo preço, custava 6€ e ficou por 3€. Vamos ver? Assim, é imitar ganga com umas florzinhas. Também sempre com a parte de baixo tem que ter sempre em atenção por causa de lhe entrar nas perninhas, nas duas. Porque já não é a primeira vez, antigamente eu cheguei lá a comprar calças que não entrava e leggings igual. Ficava muito apertada, então isso não era nada bom. E também leggings tinha bastante, gente. Só que tinha mais, tipo, para 2 anos, 3 anos, 4 anos. Então, aos 4 anos, tinha bastantes leggings lindas, lindas de morrer. Aqui de lado, uma fitinha toda cheia de brilhante, entendem? Lindas de morrer. Com os folhinhos aqui embaixo. Eu, pessoalmente, sou dessas, eu gosto. Só que, infelizmente, para a idade da Leonor, só tinha estas. Então, eu só trouxe uma. Não ia trazer outra igual. Mas... comprei também esta aqui, meu Deus, ela adorou. Mas porque eu tive que lhe mostrar direito, porque senão, não, gente. Não mesmo, que é mais uma sweat destas aqui, tem aqui um folhinho, achei muito fofa, é daquelas tipo fat treino. Bem, e aqui tem uma malinha que ela é saída fora e ela abre, estão a ver? E isto, pronto, eu lá consegui convencê-la. E mais uma vez, ela é super quentinha, ela é toda cardada por dentro, as crianças estão a brincar, gente. E ela custava 9€, eu dei 5€. Estão a ver? Agora, comprei um vestido. Eu adoro este tipo de vestido de malha, tipo fato de treino. Eu não tenho nenhum tipo de fato de treino. Eu gostava muito de ter este tipo de tecido, mas na verdade nunca encontrei nenhum que eu realmente gostasse e que achasse que me assentasse bem. E tinha lá para a Leonor. Só tinha este também, este tom. Este não estava em promoção. Eu comprei por 10€. O preço dele é 10€. Mas tipo, é uma peça também que ela vai usar bastante, porque vai usar até o final deste inverno e depois o início do outro e provavelmente o outro inverno todo, porque ele é grandinho. E como tem aqui o punho e tudo, não há problema ficar aqui um pouco. Eu pelo menos gosto, eu quando lhe visto gosto da maneira como a roupa lhe cai, por isso não tenho, eu não sou daquelas pessoas que compram a roupa certa, porque senão realmente no início do próximo inverno já não tem nada, já temos que ir outra vez comprar. E eu costumo dizer que as roupas também não é para desperdiçar, porque se vocês pegarem num tamanho acima e o outro abaixo e colocarem, a diferença é mínima, entendem? Mínima. Então, vamos ver? Este vestidinho eu achei muito, muito giro e custou 10€. E por fim comprei-lhe um gorro e umas luvas. Comprei este gorro muito giro, ele é branco, estão a ver os brilhos?
prata, tenho um pompom, ele é muito fofo, ele custou 3€, assim, e comprei umas luvinhas, são super fininhas, mas pronto, aquece bem, também tipo o mesmo género, e estas aqui até são, tipo, dá para mexer com a luva no telemóvel, ou no tablet e assim. Muito, meu Deus do céu, aquele quarto está uó. Bom, já está na hora deles deitar, já são 9 horas. E as luvas custaram 1,5€. Bom, e estas foram as comprinhas, meninas. Não foi assim muita coisa, mas até foi bastante coisa. Tipo, para passar um bom inverno, quentinhas, eu preocupei-me bastante em ver o interior das camisolas, porque eu queria mesmo que fosse cardado, embora elas sejam todas assim, tipo o vestido. Ah, e o vestido também é cardado, eu acho que não vos tinha mostrado. Vestido também é cardado, conseguem ver? Tudo fino. Embora elas sejam todas assim, porque são tipo fato treino, eu posso-lhe pôr uma gola alta por dentro de lycra que ela tem. Entendem? E essas gola altas de lycra até é algo baratinho, por isso ela tem uma em azul marinho e uma em vermelho. Eu sei de ver, na altura comprei na Primark, lá está, de um ano dá para o outro, estão a ver? É isso que eu faço. Tenho que ver mais, assim tipo negras, brancas, a pretas que dá para toda a camisola. E ela vai mais aconchegada, embora ela tenha cascóis e tudo. Mas pronto, é isso, meninas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero também de vos ter ajudado, se caso vocês ficassem na dúvida se havia alguma coisa em promoção ou o quê na Primark para as vossas filhas. De algum modo geral, também eu a fazer este tipo de vídeo. Não é só para mostrar. Eu gosto de mostrar, não é exibicionismo nem é nada, porque se fosse exibicionismo eu mostrava coisas caras, o que é que comprasse. E às vezes eu compro uma coisa assim mais cara e até nem mostro. Não é por mal, gente. Não, pronto, mas isto aqui eu gosto de mostrar, principalmente quando é pechinchas, porque eu sei que posso ajudar alguém. Porque eu sei às vezes que uma vida é difícil, não é fácil, principalmente no meu caso eu tenho 2 crianças, então estão em fase de crescimento, a gente tem que gastar dinheiro, a gente tem que comprar e sinceramente, na minha opinião, por vezes é um erro a gente gastar muito dinheiro, comprar calçado caríssimo, comprar roupa cara, porque no próximo ano não vai servir. Estão a entender? E claro, eu compartilho com vocês o que eu acho que para mim é correto, eu sei que muita gente não acha o mesmo, neste caso, por exemplo, no caso da Leonor, que é uma criança que cresce, tipo, a voar, comprar sempre um pouco maior, porque eu sei que em diferenças de um mês ela vai crescer muito. Eu tive isso no mês passado, ela teve consulta de oncologia e quem me segue agora, pronto, não sabe, mas a Leonor tem ela nasceu com um problema genético, e tenho M hipertrofia, que é considerada uma doença rara, que no qual ela é diferente metade do corpo, então ela tem consultas, várias consultas de oncologia, tem de ortopedia, desde o bebezinho, porque tem que ser vigiada, porque a gente nunca sabe, os órgãos podem crescer mais ou menos, estou a entender? Ela tem que ser bastante vigiada e o problema dela, no que poderá dar de riscos de saúde, é mais probabilidade que uma pessoa normal, que uma criança normal, de contrair cancros. Então por isso mesmo ela anda em oncologia a ser seguida. E eles ficaram, tipo, foi há um mês atrás, não? Ainda não foi há um mês, foi há 2, 3 semanas atrás. E eles ficaram, tipo, de boca aberta, porque eu tinha ido à consulta de oncologia há 2 meses atrás e a diferença de 2 ou 3 meses atrás foi a diferença foi que ela cresceu, daqueles 3 meses atrás, ela cresceu 10 centímetros. Tipo, é muito como uma criança, eles ficaram tipo, como? Não pode ser, como é que ela cresceu 10 centímetros em 3 meses? Entendem? Tipo, eu disse, sério? Eu disse, realmente não tem alguma diferença, ela está bastante maior, porque a roupa dela está a ficar toda pequena, vou ter que comprar as camisolas e tudo. E olha que eu compro sempre tamanho acima, como vocês podem ver. E fui agora comprar camisolas novas, tudo que estava para ela. Eu disse, a sério? Eles mediram mais do que uma vez, ela, a sério? Foram ao computador e tudo, meu Deus, 10 centímetros é muito. Aliás, que eles acharam tão estranho que marcaram-me outra vez consulta para agora, para dezembro, para dia 21, salvo erro, junto com ecografias e tudo, para ver tudo, porque ela realmente teve uma crescida brusca, entendem? Ou seja, ela é uma criança que evolui muito. Então, a meu ver e com a experiência que tem de mãe, por exemplo, no Martim, se vocês disserem, já não é aquela criança que vale a pena comprar uma coisa muito maior, embora eu também compre às vezes. Mas eu no Martim não compro pela idade, gente. Eu gosto muito de colocar, por exemplo, a camisola nas costas, porque ele é muito magrinho, ele é pequenino. É, lá está. É crianças diferentes. E, nossa, como a minha costa... É porque eu tenho em frente a minha lareira. A minha lareira está agora a dar uma chama assim mais coisa, está-me a dar assim... Então, pronto, entendem? Eu falo da minha experiência, do que eu acho. Por exemplo, no Martim... Se eu comprar uma coisa agora e ele tem 7 anos, comprar para 7 anos, eu sei que vai dar para mais 2 anos.
entendem? E já é grande, se eu comprar para 7 anos é grande. Eu que normalmente comprei ele 5, 6 anos, entendem? E já dá para 2 anos, só para vocês terem noção. Na Leonor já é um caso diferente. Eu compro sim maior porque ela agora também veste maior e compro sempre um pouquinho maior para dar para mais tempo, porque eu acho um erro, gente. Criança pequena está sempre constantemente a crescer. Não estou a dizer que no caso da Leonor tem uma crescida brusca, mas por exemplo, de ano para ano uma criança cresce bastante, estão a entender? Então, o porquê às vezes gastar balúrdios numa peça enquanto com esse dinheiro consegue-se comprar várias peças? Eu costumo dizer, com este tipo de roupa da Primark que é boa, há muita gente que tem recém, ai meu Deus, a Primark, e olha de lado, mas a roupa realmente é boa, os preços são muito acessíveis, não há necessidade das crianças andarem mal vestidas, de andar, estou a entender, com pouco dinheiro a gente vê esta criança bonitinha, na moda, estão a entender? Como podem ver, isto, são peças realmente que dá, eu com aqui já faço vários looks para ela, estão a entender? Então por isso também é que eu gosto de fazer este tipo de vídeo. Porque sei que também desse lado há pessoas como eu, não é? Que trabalha para levar a vida, para pagar as contas no final de cada mês, que têm filhos como eu e por vezes, às vezes é preciso fazer aí umas festas, que é mesmo assim no orçamento, para dar para tudo. Enquanto eu mostrando assim coisas que eu compro em saldo, posso partilhar com vocês e se vocês gostarem, poderem também facilitar-vos, é pronto. Eu não vou, por exemplo, no meu caso, eu não sou do Porto, sou dos arredores, não é? Ainda fica a 20 km mais ou menos do Porto. Se eu tivesse visto um vídeo assim, eu diria assim, não, olha, agora posso ir meter lá coisas em promoção. Do que a gente tira ao engano, estou a entender? Tipo, é isso que eu penso, porque infelizmente eu não conheço, não vejo mais ninguém que faça este tipo de vídeo, que me pudesse a mim também ajudar, estão a entender? Então, é esse o intuito que eu tenho com este tipo de vídeos. Então, é isso, meninas, já falei demais, pensei que este vídeo ia ficar pequeno, porque era o meu intuito, era que ficasse pequeno. Mas eu queria explicar tudo. Que é mesmo assim. Por isso, se és nova aqui no canal, subscreve aqui em baixo, deixa o teu like, os meus filhos, eles brincam, estão numa idade terrível, brincam, garreiam, andam à porrada, abraçam-se, dão aos beijinhos, e é mais uma estalada para cada lado, e é isto. Ignorem. Bom, parabéns, estão a fazer das deles, são os dois a rir, sim. Estão a fazer das deles, eu nem quero chegar naquele quarto. Então, meninas, um big beijo, e até ao próximo vídeo. Tchau!